pergunta que ainda paira no ar. Até quando teremos a sorte de não sermos atingidos? Agora indo ao nosso papo. Olha só, no último vídeo que eu produzi, eu comentei sobre um cientista russo, mas não ligado a nenhuma agência espacial. O cientista afirma que no dia 16 o mundo vai acabar. Se você assistir o vídeo, vai ver que eu não concordo com essa afirmação. Mas então, por que estou retornando a esse tema? Estou retornando a esse tema para uma conscientização maior sobre os asteroides. Por isso mesmo que eu não pretendo voltar a falar das previsões do cientista russo. Agora, a minha preocupação é outra em relação a esses corpos celestes. A minha preocupação com a quantidade de asteroides que estão passando próximos da Terra. O Dia do Asteroide é um evento que acontece anualmente e, como eu disse, cai no dia 30 de junho. Para você ter uma ideia da importância desse evento, vários países, várias agências espaciais participam do programa. Os mais importantes cientistas e especialistas da NASA, da ESA, estão presentes na programação e na organização do evento como um todo. Mas por que criar um Dia do Asteroide? O principal objetivo do Dia do Asteroide é a conscientização. Conscientizar a população mundial sobre os riscos, sobre o perigo de um asteroide colidir com a Terra. Pergunta: por que foi escolhido exatamente o dia 30 de junho? Porque foi nessa data, no ano de 1908, que caiu que explodiu o maior asteroide aqui na Terra. Em outras palavras, um asteroide com cerca de 40 metros explodiu na Sibéria. E segundo os cientistas, essa explosão em 1908 liberou uma energia de cerca de 100 toneladas de TNT. Devastou uma área quase do tamanho da cidade de São Paulo. Eu falei antes que foi o maior asteroide que colidiu com a Terra. Mas isso nos tempos modernos. Esse asteroide que explodiu em 1908 no território da Rússia foi o maior e mais perigoso registrado pelos cientistas. Mas vale lembrar. Lembrar de outro asteroide que também explodiu em solo russo. É claro que foi um asteroide menor, com cerca de 20 metros de diâmetro. Mesmo assim, feriu mais de 1000 pessoas. Felizmente, não houve nenhuma morte. Mas além dos feridos, houve milhões de dólares em prejuízos. Tem uma coisa que eu já falei em vários vídeos. Os asteroides podem trazer a vida ou a destruição. Como a gente já sabe, há cerca de 65 milhões de anos atrás, uma grande catástrofe aconteceu no nosso planeta. Um asteroide com cerca de 10 quilômetros de diâmetro explodiu naquela região do México. Foi uma catástrofe global. Aquele asteroide exterminou quase 93% de toda a espécie que habitava a Terra, incluindo os dinossauros. Por outro lado, antes dessa catástrofe, há 65 milhões de anos atrás, foram os asteroides, segundo as últimas pesquisas, que trouxeram água e vida para a Terra. Ou seja, em hipótese, nós viemos não da Terra, mas de outro planeta. Os cientistas, os maiores especialistas do mundo, sabem dos riscos. Para você ter uma ideia, aliás, eu já disse isso em outros vídeos, a Rússia e os Estados Unidos já possuem projetos de defesa contra asteroides. Embora os dois países fiquem divergindo sobre qual método utilizar para impedir o asteroide de colidir com a Terra. Olha só, cientistas russos receberam apoio financeiro de alguns órgãos europeus para defender nosso planeta através de bombas atômicas. Em poucas e simples palavras, os russos, ao detectarem que um asteroide vem em direção em rota de colisão com a Terra, dependendo do tamanho e da massa, eles pretendem lançar bombas atômicas e destruir o asteroide. Porém, para alguns cientistas americanos, isso é uma tremenda burrice. Segundo os cientistas americanos, essa tática dos russos vai apenas fragmentar os asteroides e possivelmente não vai alterar em nada a rota do asteroide. E segundo os cientistas americanos, pode ser até pior. A tática dos russos pode fazer com que vários fragmentos de asteroides, de meteoritos, explodam na Terra. Para boa parte dos cientistas da NASA, não é necessário bomba atômica. Eles acreditam que a melhor estratégia é enviar uma sonda espacial próximo do asteroide. Tentar mudar a rota do asteroide, mas de forma suave. Isso poderia acontecer por conta de uma pequena força gravitacional da sonda espacial, ou mesmo de uma pequena explosão no asteroide.
Uma coisa é certa nessa história: todos estão se preparando. Aliás, para a grande maioria dos cientistas do mundo, a questão não é se um asteroide vai colidir com a Terra. E isso todos eles já têm certeza através de cálculos. A questão ou o problema é quando isso vai acontecer. Se existe uma coisa que a gente sabe, é que a nossa atmosfera é um bom escudo. Uma boa parte das rochas espaciais são simplesmente queimadas pela atmosfera. E aqui vale lembrar, um outro escudo poderoso é o gigantesco planeta Júpiter. Devido ao seu tamanho e à sua força gravitacional, ele acaba atraindo grandes asteroides e cometas que poderiam, possivelmente, vir em direção ao nosso planeta. Vale lembrar, milhares e milhares de asteroides estão há bilhões de anos no chamado Cinturão de Asteroides. Esse Cinturão de Asteroides fica em órbita de Júpiter e Marte. Detalhe, apenas 10% dessas rochas espaciais foram identificadas. Existem asteroides com capacidade e tamanho de extinguir a raça humana. Que a gente possa, eu ou você, dedicar um pouco dos nossos minutos a essa questão. E a gente não pode deixar de reconhecer, existem cientistas realmente preocupados com essa questão. Só para lembrar, o asteroide Apophis ainda é a maior preocupação declarada. Declarada por cientistas e por várias agências espaciais. O Apophis, a maior preocupação, pelo menos por enquanto. Vamos torcer então para que esse evento do dia 30, que vai envolver vários cientistas, vários especialistas, que possam promover novos conhecimentos, novos debates e que saia muita coisa produtiva nesse dia. Enquanto isso, nós, simples mortais, ficamos aqui aguardando por boas notícias. Eu estou me sentindo obrigado a usar uma palavra meio mística. Sorte. Sorte. Muita sorte. Talvez tenha sido a sorte que até agora salvou a espécie humana. Apesar que eu digo isso com todo respeito aos cristãos que acreditam nas profecias bíblicas. E aqui, duas observações. Primeiro, quando os cientistas falam que um asteroide passou próximo da Terra, esse próximo pode chegar até 50 milhões de quilômetros. Eu já disse isso em outro vídeo. Em termos astronômicos, 50 milhões de quilômetros é quase nada. Outra observação, o tamanho dessas pedras espaciais. Por mais curioso que possa parecer, asteroides com cerca de 20 a 100 metros são os mais preocupantes. Pelo menos é o que dizem os cientistas. Por quê? Porque os asteroides pequenos são difíceis de detectar. Os asteroides são corpos celestes, são pedras que viajam em alta velocidade pelo universo. E bota velocidade nisso. E vale lembrar, em nosso sistema solar, milhares, para não dizer milhões de asteroides ainda não foram identificados. Há pouco eu comentei com você o tamanho dos asteroides. Eis aí uma questão que eu considero bastante importante. E quando eu digo importante é porque se um asteroide vir em nossa direção, vir em rota de colisão e ele conseguir passar pela atmosfera... E aqui vale lembrar para quem ainda não sabe, a nossa atmosfera é um poderoso escudo contra asteroides. A maioria que passa pela nossa atmosfera são queimados. Um exemplo disso aconteceu agora, dia 6, nos Estados Unidos. Um meteoro foi filmado por muita gente queimando na atmosfera. É um espetáculo bonito, porém perigoso. Como eu disse antes, tudo depende do tamanho, da massa e da composição do asteroide. Só para você ter uma ideia, um asteroide com cerca de 20 a 30 metros pode destruir, fazer um estrago na cidade do Rio de Janeiro. Mas eu espero que os cariocas fiquem tranquilos com relação a isso. Mas se for um asteroide com quilômetros de diâmetro, ele pode destruir um continente inteiro. Eu vou te dar um exemplo em números. Digamos que seja um asteroide de 15 quilômetros a 20 de diâmetro. A espécie humana pode dar adeus, será extinguida. Para você ter uma ideia, a força, a energia liberada por um asteroide desse tamanho é igual a milhares de bombas atômicas.
E como eu disse antes, tudo isso somado à sua composição e velocidade. Alguns asteroides nem chegam a tocar no solo, explodem no ar, como aconteceu na Rússia em 2013. Só para enfatizar, todas essas informações que eu compartilho com você vêm de grandes cientistas, de especialistas em asteroides. Ô Carlos, você quer dizer que só asteroide é que destrói a Terra? Não, claro que não. Outras forças da natureza podem exterminar a raça humana, como é o caso, por exemplo, dos supervulcões. Mas nesse momento eu estou concentrado nesses corpos celestes, os asteroides. Mas eu vou te dizer uma coisa. Além dessas informações serem do campo astronômico, algo curioso está acontecendo. Olha só, eu já tinha comentado em outro vídeo que se abriu um novo mercado. Um mercado de bunkers de abrigo antinucleares. Mas na época eu vi que era um mercado que estava começando e eu não dei tanta ênfase. Mas agora, de repente, esse mercado de abrigos, de bunkers, começou a crescer. São abrigos capazes de suportar uma guerra nuclear. E vou mais além. São abrigos capazes de suportar a colisão de um asteroide. Valor dos abrigos, de US$1 bilhão para cima. Como eu já tinha visto antes, a surpresa para mim não foi tanto a venda desses abrigos. A surpresa é quem está comprando esses abrigos. No topo dos compradores estão os bilionários norte-americanos ligados a área de tecnologia. Estranho, muito estranho. Ô Carlos, e onde é que fica esses bunkers, abrigos antinucleares que só bilionário pode comprar? O local escolhido de preferência para construir esses bunkers é a Nova Zelândia. E vou repetir, não é qualquer bunker, são abrigos super luxuosos, com piscina, ar-condicionado, oxigênio para muitos anos. Pergunta, por que esses bilionários estão gastando fortunas em bunkers? Minha hipótese, toda essa fortuna gasta, esses bilhões de dólares em bunkers, é o medo do fim do mundo. Medo da destruição da espécie humana. E eu levanto essa hipótese baseado principalmente na ameaça de uma guerra nuclear, que em nossos dias é real. E claro, com a grande possibilidade de uma colisão com um asteroide gigantesco. E aí surge uma questão. Uma questão óbvia e evidente. Se um gigantesco asteroide vir em rota de colisão com a Terra ou houver uma guerra nuclear, poucos vão sobreviver. Como esses abrigos valem bilhões de dólares, poucos privilegiados vão escapar. E esse é o mundo da desigualdade. Mas, como eu já disse, isso está no campo das hipóteses. Minha interpretação. Aliás, uma interpretação que eu já coloquei aqui várias vezes. A espécie humana está com seus dias contados. E isso não é imaginação ou teoria da conspiração. É um fato científico. Mas é claro, acreditar na ciência fica a critério de cada um. Repito, todo santo dia passa por nós, pela vizinhança, dezenas de asteroides. E eu fico me perguntando, até quando vamos escapar? O que temos que fazer é torcer para que nenhum asteroide venha em rota de colisão com a Terra. De todo modo, eu acredito que a gente precisa discutir, refletir sobre tudo aquilo que nos ameaça. Que os asteroides continuem bem longe do nosso planeta. Que a gente possa dar mais crédito à ciência. Que a razão ilumine os fatos. Digo isso, pois foi a ciência que criou o mundo moderno. De qualquer forma, a natureza controla nossa existência. Nascemos, crescemos, reproduzimos e morremos. Será que um dia esse ciclo vai acabar? Se assim for, que assim seja. E eu quero aproveitar esse momento para renovar aqui um convite. Se você ainda não se inscreveu no meu canal, vem, se inscreve. Se você gostou desse vídeo, dá uma curtida, um like, compartilha com teus colegas. Com certeza você vai ajudar esse canal a permanecer no ar, ok? Beijão e até o próximo vídeo.